A segunda operação Cidade Segura começou as abordagens na Avenida Juscelino Kubitschek e seguiu em outros pontos da capital paulista até a madrugada de sábado. Segundo dados do Comando de Policiamento de Trânsito, ao todo 452 pessoas foram abordadas, 321 condutores fiscalizados e 1.364 testes de bafômetro foram feitos. Apenas 78 motoristas recusaram a fazer o teste. Dos 325 veículos fiscalizados, 34 foram removidos ao pátio. A operação Cidade Segura está acontecendo rotineiramente a cada semana em 12 pontos diferentes. As abordagens são realizadas em dias e horários alternados. Nós teremos 12 pontos cumplidos, cujo objetivo é preservar a vida, porque a maior causa externa de morte hoje em São Paulo é acidente rodoviário e ligado à questão do álcool. Então, sempre quem se beber não dirija, peça para alguém dirigir. Então, é defesa da vida, promoção do cumprimento da lei. Feita em parceria entre Prefeitura de São Paulo e Governo do Estado, a operação não se restringe a blitz. Em breve vai contar com a vigilância eletrônica. O programa de vigilância eletrônica, muito em breve será anunciado, é um deles. Programa de ampla tecnologia para implantação de câmeras e de software para vigilância eletrônica na cidade.